Mas no momento que o pessoal conseguiu nos resgatar, chegamos nessa rua aqui, ó. Essa rua estava muito cheia d'água, muito cheia, muita correnteza. E a gente, o nosso barco acabou virando nessa rua aqui. E a gente quase acabou morrendo afogado aqui. Foi uma cena terrível aqui na nossa cidade. A enchente foi muito grande, muito forte. Aqui na minha oficina nunca chegou água, essa vez veio mais de 1,5 metro dentro da loja. Perdi quase tudo, motos de clientes, minha moto, tudo abaixo d'água. Vamos ter que batalhar, né? Começar do zero de novo. Não podíamos se entregar, né? Senão não tem comida em casa.